dia, boa tarde, boa noite. Estou começando mais um Plantão Vem Que Tem, com notícias, tendências e novidades do mundo da moda. Tá faltando a minha bancada, produção. Quer saber de três tendências que não vão sair dos pés da mulherada nessa estação? Então vamos lá. Tendência número 1. A tendência número 1 colou nos pés das fashionistas e vai continuar durante todo o ano de 2015, que são as gladiadoras, que sem dúvida elas acrescentam muita atitude à produção. Essa daqui é da BBC e é um achado meu lá da Spazende. Uma marca que eu sempre mostro por aqui, porque eu gosto mesmo, porque além de fazer sapatos super confortáveis, ela ainda antecipa as tendências que a gente quer por um preço bem acessível. Que é essa aqui, ó, a Moleca. Esse sapato que eu escolhi aqui pra mostrar pra vocês hoje é uma trend que a gente já mostrou aqui no Vem Que Tem há pouco tempo, são as avarcas. Ela se caracteriza por essa abertura aqui assim e, ó, tem presilha no tornozelo em forma de cordinha, super fofa. E eu surtei lá na Spazende porque achei modelos super lindinhos com cores diferentes, padronagens, aí fiquei louca. E essa aqui é a nossa tendência número 2. E a nossa tendência número 3, terceira e última do dia, é uma tendência que vem lá de 2014, mas vai continuar agora em 2015, chique no último, que são essas aplicações de pedrarias. Essa azul lindona aqui é da Fio de Ouro. É bom saber que dá pra usar o que tá na moda e gastar pouco, né? Assim sobra mais pra gente poder apostar em outras tendências. E vocês podem confirmar isso que eu tô falando, viu? Passando lá na Spazende e conferindo os modelos e os preços de perto. Semana que vem a gente traz outras dicas e mais achados. Então até lá!